Dei um retorno, por favor. Boa tarde. Estamos esperando a Vivi entrar aqui. Tá ótimo o som? Então tá. Se precisar, vocês me avisam, por favor, que aí eu ponho o fone. Ótimo, obrigada. Ah, gente, eu tava participando de umas lives que tinha umas musiquinhas de fundo tão agradáveis. Vou ver se eu ponho aqui enquanto a gente espera a Vivi. Cadê Vivi, gente? Existe alguma coisa melhor que viajar? Claro que não era para aparecer esse anúncio. Bem-vindos, bem-vindas. Agora sim. Vou deixar uma musiquinha de fundo aqui para receber vocês. Boa tarde, Maria do Carmo. Jean. Boa tarde, Rose. Oi, Rose. Tô mandando aqui a solicitação para Vivi. Vamos aguardar uns minutinhos. Enquanto isso, vai sentindo a música, vendo para onde ela te leva. Já se aquecer. Ah, Cássia, querida professora Vivi da UENG, que bom, bem-vinda. Então, vai escutando a música, quem quiser já fechar os olhos. Vai sentindo para onde essa música te leva. Quais memórias corporais, mentais, emocionais. Aí eu mandei a solicitação para ela. Aqui para mim tá parecendo que ela não está conseguindo participar. Como é que eu faço? Pede para ela solicitar de novo, então, para ver se aparece para mim.
Chegou aqui, Marcelo, obrigada. Ei, deu certo? Aquela música. Eu já, não sei se Agora deu? eu fui pedindo para as pessoas escutarem a música e sentirem para onde ela leva. Tá escutando? Tô. Para já ir aquecendo para o nosso tema de hoje. Boa tarde, Nilda, Eliane. Isso. Ei, Maria Eliane. Amandinha, bem-vinda. Ai, que bom, a Lid. A Rita entrou, da Weng. Gente, o gosto, sonho, cheiro nos caminhos imaginários da literatura, né? Essa música que está de fundo é do Aqui ela tá Christian apertando Lopes, aqui. uma música instrumental que eu amo escutar, chama Não Tenhais Medo. E aí, a gente aqui vivendo esses tempos difíceis, né? Ai, meu Deus. Ai. Tá me ouvindo, João? Você voltou. Aham, deu. Meu Deus, o telefone desligou. O telefone? Vai, não desligou aqui não. Oi, tá me ouvindo? Eu tô. Tá, é porque o telefone tinha desligado, aí eu fiquei desesperada aqui. Ei, Eliane. Então, eu tava falando que essa música do Christian Lopes, o título dela é Não Tenhais Medo. Não Tenhais Medo. Don't Be Afraid. Uma música instrumental. No canal dele tá cheio de músicas instrumentais, músicas que ajudam a gente a entrar, né, sentir o nosso interior, acalmar. E o título dela nos remete aos nossos tempos, né? Nossos tempos atuais, que não tão fáceis, né? Aqui no Brasil, não sei se vão chegar pessoas de fora do Brasil, mas aqui a gente está passando alguns apertos, né? Assim, alguma dificuldade mesmo com as notícias que a gente tem recebido, as pessoas próximas, né? Que estão com dificuldades. Ei, Will, bem-vindo. E aí eu vivi conversando sobre isso, a gente pensou, né, o que a gente pode oferecer de melhor para vocês? O que nos ajuda a enfrentar esses dias difíceis, né? O que é o respiro, o que é o afeto, a alegria, a imaginação, o encontro. Então, o nosso propósito de hoje é convidar vocês a compartilhar conosco um pouco de beleza, um pouco de imaginação, um pouco de refrigério, né, em meio a esse turbilhão que acontece fora e acontece dentro, né, que tá tudo muito junto, misturado. E então, retomando, né, o nosso título da live de hoje, o gosto, o som, o cheiro, nos caminhos imaginários da literatura. Né? Como que a literatura leva a gente para a imaginação e como que a imaginação desperta os nossos sentidos, nos faz tocar melhor a realidade e a realidade que a gente conhece, palpável, realidade interna, né? O mundo do outro, que a gente tem a oportunidade de conhecer um pouco e se reconhecer através dos personagens, né? Da literatura. E, bom, então eu sou Jordana Maurício, não sei se todos me conhecem, sou psicóloga, psicodramatista, atriz de teatro espontâneo, playback, especialista em direitos humanos e algumas outras funções, experiências que cada coisa que a gente faz e cada encontro que a gente tem, cada reflexão vai agregando o que a gente é, quem a gente é, né? E tô com a Vivi, já temos 1 ano de Clique Leitura, né, Vivi? Nessa experiência desse enriquecimento da arte pela emoção, pela experiência de reconhecimento dos sentidos, né, da experiência concreta, da literatura, do encontro.
E agora, então, passo a palavra para Vivi. E você, Vivi, quem é você? Oi, Nilza. Oi, pessoal. Silvinha que entrou e os outros aí, Monique. Sejam bem-vindos todos. Que bom que vocês estão aqui com a gente. Ei, Lília. Olha só. E Giovana. Então, é isso, né, que a Jo estava falando. Eu sou a Viviane, mas sou conhecida também como Vivi, mais conhecida como Vivi. E eu sou professora, professora de educação básica, e Monique, querida. Sou professora do ensino superior, sou mãe e leitora, né? E esposa e leitora, né? Tudo junto e leitora. É, muito daquilo que a gente pensou em dizer tem a ver com o que a gente é, né? Geisiane, que alegria! Com as experiências que a gente vem fazendo, né? A Jo e eu pensamos nesse trabalho do Clique Leitura, que já tem um ano que começou junto com a pandemia. E pensando nessas coisas todas, né? Pensando o que é que a gente descobriu nesse tempo, né? A gente se descobriu juntas, né? Nos descobrimos através das leituras, das palavras. E aí a gente pensou nesse dia de hoje de falar um pouco disso, né? Do que são as palavras para nós, como elas nos tocam, como elas nos comovem e nos movem, né? A gente não pode ser, né, inquietado, não no sentido né, a gente não pode ficar quieto mesmo neste momento, a gente tem que se inquietar, né? Diante desse drama todo, quais são as perguntas que a gente tem? Então é um pouco disso assim que a gente queria compartilhar. E aí eu queria dizer que hoje de manhã eu encontrei uns amigos e aí encontrei uma amiga chamada Marcela e ela cantou uma música que é uma música do Lulu Santos, que é aquela música A Cura. Os mais da minha geração aí vão lembrar que a gente gostava de cantar Lulu Santos, né? A gente cantava aquele pop, existirá em todo porto tremulará a velha bandeira da vida. Olha eu arriscando cantar. Mas para mim foi uma surpresa ouvir a Marcela hoje, porque eu cantava essa música com o Lulu Santos no rock, no pop, levada pela batida e gostava. Mas quando ela tocou hoje numa forma mais MPB, eu pude, e também com todo o tempo da minha vida, de todas as experiências, né, com tudo aquilo que a gente essa música tomou uma outra conotação para mim, né? E pensando que ele está dizendo para todo mal há cura. E num momento em que não sobrará pedra sobre pedra, ele disse: enquanto isso não nos custa insistir na questão do desejo. Não nos custa insistir na questão do desejo. É claro que Não, a não só não nos gente custa, se mas é condói. essencial, né? Não Oi? só não só não nos custa, mas é essencial para viver. É Insistir no desejo. essencial. Insistir no desejo. E aí eu fiquei com essas duas coisas hoje de manhã, pensando de começar falando isso para vocês. Uma, não nos custa insistir no desejo, né? Não a gente não pensa em esquecer a pandemia, a Covid. Isso aqui não é para esquecer. É para a gente entender como viver com, né? Para a gente se olhar de frente e desejar viver com isso, insistindo no desejo. Isso foi uma coisa que eu fiquei pensando hoje de manhã. E a outra coisa, que como é bom a gente... A Monique está falando que seu áudio está abaixo. Eu vou pôr o fone. Como é bom a gente ter uma companhia que lança o nosso olhar, né, Ju? E aí é importantíssimo, porque as palavras, para mim, têm um peso e um caminho. E quando eu leio para a Jo os trechos, os livros que eu penso,
ela me mostra outras coisas, ela me amplia a partir da experiência dela como psicóloga e psicodramatista. Então, eu acho que é isso, a gente se completa, a gente se complementa, e ter companhia no caminho é fundamental para a gente insistir no desejo. Então, comecemos. Não deixemos de insistir. Sim. E aí eu lembrei também de uma mensagem que eu recebi essa semana, que eu achei muito pertinente para abrir a nossa live de hoje. Descobri que posso viver sem restaurantes, lojas, aviões ou carro. E confirmei que não viveria sem música, filmes e livros. E eu acrescentaria sem encontros. A linha tênue entre enlouquecer ou se manter são está na arte. Por isso, cultura é um direito humano de primeira necessidade. Super, super. Então, é isso. E a gente queria começar trazendo vocês, convidando vocês. Não sei quem conseguiu fazer um exercício, né, escutando a música, se alguém teve alguma lembrança, alguma sensação. O que que a música inicial, para onde a música inicial levou vocês? Alguém quer compartilhar aqui conosco? Deixa nos comentários se alguém já começou a fazer esse exercício de imaginação a partir da música. E aí a gente vai então partir para um trecho que a Vivi vai ler para a gente fazer esse exercício de imaginar, né? De sentir através da literatura. A Lídia está falando que lembrou da música a música Palavra, de Vanessa da Mata. Não Nossa, conheço Lid, essa não, música. eu acho que eu já ouvi, mas eu não estou me lembrando. Põe um trechinho aí pra gente. Vou até pesquisar Sensação aqui. de paz e tranquilidade. É isso. Essa descoberta Legal. da gente mesmo. Eu acho que é importante quando a Jo traz essa sensibilidade da música, porque ajuda a gente a fazer um silêncio. Que é um silêncio não só com uma ausência de som, mas é um silêncio de encontro, né? E é importante a gente se deixar tempo para isso, para a gente fazer um silêncio de encontro. Bom, então assim, o convite agora é o seguinte: eu vou fazer uma leitura de um trecho desse livro aqui, O Senhor dos, da trilogia do Senhor dos Anéis. É o primeiro livro Para da nós trilogia. ele chega espelhado, pelo menos para mim. Ah, é. É A Uhum. Sociedade do Anel. É o primeiro livro da trilogia do Senhor dos Anéis. De Tolkien. Não sei se dá para ver. Aham. E uma das coisas bonitas que aconteceram aqui na minha vida é, é que a gente retomou aqui em casa a leitura na família, a roda da leitura em casa. Ei, Cecília, querida, Clarice. É, a gente sempre leu para os meninos, né? Eu tenho 2 filhos, a Clarice, de 21, o Tomás, de 16, e a gente sempre leu para os meninos, desde que pequenininhos até a adolescência. Depois eles cresceram e a gente entrou numa rotina de trabalho e a literatura se tornou só muito nossa. Claro, todos aqui em casa gostam muito de ler, então a gente continuou num trabalho individual, mas não mais no nosso coletivo. E quando nós começamos a nos deparar com nós mesmos aqui dentro de casa, né? Cada um se vendo mais, a gente pensou, por que a gente não retoma uma leitura? E assim lemos vários livros no ano passado, no momento da noite, depois dos trabalhos, a gente se senta na sala e a gente lê, todo mundo lê história, né? A gente lê uma história. E estamos aqui, então, neste ano, começamos agora em fevereiro, a leitura deste livro aqui. E ele tem me provocado muito, porque eu já assisti ao filme várias vezes, não sei se vocês já assistiram, é muito bonito o filme, mas o livro, com certeza, traz os detalhes em que a gente é muito provocado a se ver, se colocar e se jogar dentro desse lugar aqui, né? E eu não sei se vocês sabem um pouco da história, mas é um menino, um rapaz chamado Frodo. Ele mora num condado
ele faz parte de uma família de hobbits, que é uma espécie desse mundo imaginário do Tolkien. E o Frodo tem uma missão, que é levar um anel do poder até um lugar, o Senhor dos Anéis, Nilda. O Senhor dos Anéis, e o primeiro livro se chama A Sociedade do Anel, da trilogia. E ele tem um desafio de levar esse anel do poder, e esse anel foi dado a ele, e é a missão dele levar este anel. E nessa trajetória para levar o anel, ele é acompanhado por 3 amigos, e é muito bonito como eles decidem acompanhar o Frodo nesse caminho que só ele pode fazer. E esse caminho que eles fazem, esse percurso, ele é cheio de aventuras e de desafios. E tem uma floresta velha, que a Clarice, minha filha, sabe explicar melhor do que eu, porque ela já leu todos e já leu, releu, já viu várias vezes. Eles evitam de passar pela floresta velha, que é onde o mundo começou, vamos dizer assim. E existe um perigo naquela floresta velha, mas tudo conduz o caminho deles para a floresta velha. E chega num determinado momento em que eles ficam presos nas raízes de um salgueiro, que é uma grande árvore, que é a guardiã da floresta. E aparece então um mago, um guardião da floresta chamado Tom Bombadil. E o Tom os salva desses perigos da floresta e os leva para a casa dele. Ele mora junto com uma outra guardiã chamada Fruta Douro, que é uma jovem elfa linda e amorosa, e a gente vai ver um pouco sobre ela aqui. E aí, depois de terem passado quase à beira da morte, por muitos dramas, eles são salvos, resgatados e vão para a casa do Tom. Então, imaginem alguém que está assim, passando por uma dificuldade imensa e é salvo, e é resgatado. Eles estão nesse momento do resgate. Então, eu quero que vocês percebam qual é o som, qual é o cheiro, qual é o gosto que vem para vocês nesse trecho aqui. Logo depois... Só um minutinho. Lavado. Então, antes de você começar, pequeno exercício. Quem está sentado, tenta desdobrar as pernas, ficar numa postura ereta. Verdade. Respirar, porque a gente já chega, né? E quem não está acostumado a imaginar, não é tão fácil. Então, entra em contato com você, né? Dá umas 3 respiradas profundas, soltando o seu corpo, as tensões do corpo e trazendo a sua consciência para o momento aqui e agora. Respira profundamente. Quem sentir a vontade, fecha os olhos, ou olha abaixo da linha do horizonte para se concentrar. E abra os seus ouvidos, abra a sua mente, abra o seu coração e a sua imaginação para escutar essa história. Obrigada, Jo, pela preparação. Então, eles estavam cansados, exaustos, tomaram um banho. Logo depois, lavados e refeitos, os hobbits estavam sentados à mesa, 2 de cada lado, e nas extremidades sentavam-se Fruta Douro e o mestre. Foi uma refeição longa e jovial. Apesar de os hobbits comerem do jeito que só hobbits famintos conseguem, nada lhes faltou. A bebida em suas canecas parecia água límpida e fria, porém encheu-lhes o coração como vinho e libertou-lhes as vozes. De súbito, os visitantes se deram conta de que estavam cantando alegremente, como se isso fosse mais fácil e mais natural que falar. Por fim,
Tom e Fruta Douro se levantaram e limparam a mesa depressa. Mandaram os visitantes ficarem sentados e eles foram instalados em cadeiras, cada um com um banquinho para pôr os pés cansados. Havia fogo na ampla lareira diante deles e ele queimava com um aroma doce, como se fosse feito com madeira de macieira. Quando estava tudo posto em ordem, foram apagadas todas as luzes da sala, exceto por um lampião e um par de velas nas pontas do consolo da lareira. Então, Fruta Douro se postou à frente deles com uma vela nas mãos e desejou a cada um uma boa noite e um sono profundo. Agora, fiquem em paz, disse ela. Até amanhã. Que o ruído da noite não os perturbe, pois aqui nada passa pela porta e pela janela, a não ser o luar, a luz das estrelas e o vento do alto da colina. Boa noite. E saiu do recinto com um lampejo e um farfalhar. O som de suas passadas era como um regato descendo suave pela encosta, por cima de pedras frias, no silêncio da noite. É importante falar desse farfalhar da Fruta Douro, porque ela é descrita anteriormente como uma jovem moça muito bela, muito bonita, com um vestido esvoaçante, cheio de folhas e flores, e uma coroa na cabeça, também de flores. E aí, quando ela fala suavemente esse boa noite, diz a eles que nada passa pela janela, além da luz do luar, é muito importante porque ela é a referência desta paz, desta tranquilidade, porque eles enfrentaram perigos muito fortes, muito densos e quase perderam a vida. Então, esse farfalhar depois que ela dá boa noite e sai, para mim, são muitas folhas secas se debatendo assim no vento e sumindo aos poucos na noite. Eu fiquei com vontade de Então, escutar digam. o pessoal, né? O que chamou atenção? Que gosto que vocês sentiram? Que sensação corporal vocês sentiram nessa leitura? O que vocês conseguiram visualizar? Para onde foi a imaginação e os sentidos de vocês? Vão compartilhando aí. É muito incrível, né? Assim, sabe quando você tá com muita sede e aí você bebe aquela água, parece a melhor coisa do mundo? Aquela água fresca, né? Filtro de barro. E aí é um pouco essa sensação deles, né? Que parecia vinho, e aí as gargantas soltarem aquela alegria que vem logo em seguida, né? Então consigo um pouco sentir essa sensação, né? A gente precisa entrar no corpo deles, na história, para entender um pouco de onde eles estavam saindo daquele medo, daquele resgate. E aí o que aquilo significava, né? Gosto de uma comida feita no fogão e à noite, fogão a lenha à noite, né? Uhum. Aquele aconchego, né? A lareira ali ligada, né? A distribuição dos hobbits e dos donos da casa, um lugar afastado, perto de um rio, uma casa mística, uhum. Com pedras, talvez. A sensação foi também de liberdade. Você conseguiu sentir a liberdade dos hobbits ali? Me senti recebida por amigos sábios, amigos que me conhecem. Gostoso, né? Essa sensação gostosa de sentir acolhido. Ouvindo a Vivi, senti mansidão, descanso. Senti acolhimento. Legal. E olha, eu fico pensando nos banquinhos, né? Para cada pé. Falei assim, nossa, que detalhe de acolhimento, que aconchego, né? Em paz, comida boa, descanso e sossego.
É aquela coisa assim, ó, podem ficar tranquilos que aqui não chega nada, vocês estão seguros aqui, né? Tranquilidade, descanso, É, leveza, bem-estar, acolhimento, bem isso. eu acho interessante quando há banho fresco, descanso. A Delícia, Rose. leveza. Uhum. Quando a Maria Eliane coloca ali do fogão a lenha, né? Esse lugar seguro aí que a Carol está falando, traz para nós, para a nossa vida. Eu acho que é isso, né? Um canto bem aconchegante. Eu me lembro também, sabe, Maria Eliane, da minha família, né, na roça. Quantas vezes eu fui visitar tios e a gente ficava ali naquele alpendre, né? Tinha esse nome de alpendre. Aquele alpendre com aquela cerâmica vermelha, que durante o dia a gente brincava e ficava com as roupas todas sujas da tinta De cera, vermelha né? do, Cera. da Encerava com cera cera vermelha. vermelha e cerava. Então, é bonito quando a gente vê que as histórias, a gente mergulha nesse descanso, nesse aconchego, nisso que vocês falaram aí, mas a gente também traz. Por que a gente é capaz disso? Porque a gente já fez uma experiência. A gente fez uma experiência de aconchego à beira do fogão a lenha. Então, a gente vai fazendo associações com experiências que a gente já viveu, né? E isso é Mas fantástico na também, literatura. Esse caminho entre o dentro e o fora, né? Aquilo que já vivemos na realidade e que tromba e que entra junto com aquilo que a gente está lendo ali na literatura nesse momento. por outro lado, Vivi, também tem a parte da imaginação, né? Pensa no Tolkien, como que ele tem que ter uma criatividade, uma imaginação que parte de algumas coisas conhecidas, reais, concretas que a gente vive, mas também ultrapassa, vai para além, né? Coloca Uhum. outros elementos e que é muito próprio das crianças, ou seja, de todos nós, né? Que de todos nós já fomos crianças um dia. E aí a gente pega um lápis e o lápis vira uma espada, vira um avião, vira qualquer coisa e a gente consegue imaginar, né, os monstros. O medo da criança parece super concreto, super real, e aí tem criança que tem os amigos imaginários e que constrói o mundo. E aí alguns pais ficam preocupados porque a criança está brincando de luta, a criança não sei o que, isso vai trazer a violência. Mas os contos de fadas e as brincadeiras das crianças, elas são muito necessárias para elaborar os conflitos da vida, para ela entender que ela dá conta de superar, que ela vai vencer, que ela vai estar segura, né? Que ela vai contar com outras pessoas, que ela vai ultrapassar desafios. Então, como também que essas leituras elas nos ajudam a resgatar a nossa própria imaginação, né? Aquela experiência da infância, aquela experiência de criar a criatividade, a imaginação é própria do ser humano, da cultura. Todas as invenções que foram feitas antes, elas precisaram ser imaginadas, serem pensadas, algo que não existia e passou a existir concretamente depois de alguém ter essa ideia, né? E juntar uma coisa com a outra e aí É transformar. interessante que o cientista, para criar, né, tudo que a gente precisa que seja criado, o que deu? Deu uma escurecida? Ele precisou antes sonhar, idealizar, imaginar o que é que ele queria com aquilo, até que aquilo se tornou, então, um objeto, um instrumento, algo concreto para a vida, mas partiu de Sim. um desejo, de uma imaginação, né? De um desejo, o que é que ele quer construir com aquilo que ele tem aqui dentro. E eu reforço sempre isso, sabe? Nos encontros que eu faço, enfim, eu acho que na nossa vida a gente tem o costume de entender e de achar que a literatura é para a criança. Não, a literatura é para nós, né? A literatura é para nós contarmos história em nossas rodas, para a gente propor as próprias rodas, porque na roda muita coisa acontece, né? É ali que acontece da vida florescer a partir daquilo que leu, dos encontros, né? Da gente gerar ali uma vida nessa roda.
Então, eu Como que defendo é isso, gostoso, né? defendo Contar assim. histórias também. E aqueles causos, né? Que os antigos costumavam contar. A gente tinha, assim, de contar o que se passava na vida, na minha época. E os mitos que tinha, né? Principalmente no interior. Então, são as histórias que vão nos construindo, né? E vão nos levando a imaginar. E até a se tornar real, né? Quando uma história é contada muitas vezes, as pessoas começam a ver as coisas no horizonte, começa a ter certeza de que viu e sentem, né? Porque se torna concreto, palpável. E ontem eu estava revendo um documentário e chama Quem Somos Nós, que é muito interessante dessa visão da física quântica, né? Como que a imaginação e o real, o nosso cérebro não diferencia. Se você imaginar, né? Vamos fazer outro exercício aqui. Imaginar você tomando um milkshake caramelizado, bem geladinho, cheio de calda, com banana. Quem gosta, né? A boca até saliva. O nosso cérebro ele vai fazer as mesmas conexões da gente imaginando do que se a gente estivesse comendo, se a gente estivesse vendo. Na verdade, se a gente estivesse comendo, não. Se a gente estivesse vendo concretamente ou se a gente estivesse imaginando. O sonho mesmo, né? O sonho é muito. Elucida muito isso. Quando a gente acorda com o coração palpitando, né? Teve um pesadelo. Ou acorda, você conseguiu sentir o gosto, né? Daquele bolo que estava lá sendo servido. Você fala, ai, por que que eu acordei? Eu estava comendo aquilo, estava gostoso. Né? Então, a imaginação é muito real, muito concreta. E ela realmente mobiliza os nossos órgãos dos sentidos, os nossos sentimentos, né? Constrói as nossas sinapses. Então, como que é essencial nesses tempos, né? A gente se alimentar de coisa boa, de arte, de beleza, de coisas que nos fazem bem, É. né? E quando você fala aí, né, que mobiliza as nossas emoções, eu vejo também a possibilidade da gente ler como, como a gente ser um sujeito na história também, sabe? A gente se reconhecer um sujeito na medida em que as palavras me tocam de forma que eu começo a fazer mil elaborações, como você está dizendo, que podem ser a partir das emoções e das sensações, do que eu sinto, né, dos órgãos do sentido, mas também daquilo que eu desejo colocar à disposição do mundo, né? De como é que eu me sinto responsável nesse mundo. E aí eu me lembro de Hannah Arendt, que ela diz assim, a educação é o ponto em que eu decido se eu amo o mundo bastante para me colocar responsável por ele. E aí eu fico pensando que cada um de nós é responsável. E quando a gente se vê nesse lugar e a gente reconhece o gosto da macieira queimando ali, né? O cheiro da macieira que ele coloca ali. Essa macieira ficou aqui no meu nariz, assim. Da mesma forma que os meus sentidos são suscitados, também as minhas ideias, também os meus desejos de luta, também o meu reconhecimento do que eu quero, a partir daquilo que a literatura me mostrou, mas também aquilo que eu não quero, que é aquilo que você está dizendo. A criança vai fazer uma experiência da luta, mas depois ela começa a ter possibilidades de se perguntar, mas eu quero isto ou não quero? Como é que eu quero agir? Então, incide também na nossa forma de pensar o mundo e da maneira como eu quero me colocar responsável por ele. E aí eu estou dizendo isso porque eu li uma coisa muito gostosa, mas eu queria ler um trecho agora muito dramático, porque eu acho que vale a pena também a gente entender que a literatura provoca dramas e que isso não é ruim, isso é bom, né? E porque me toca, porque me provoca, porque me lança. Tem que servir para nos lançar, né? E aí eu queria ler para vocês um trechinho de Carolina Maria de Jesus, do Quarto de Despejo, o Diário de uma Favelada, em que ela vai contando a vida na favela. E é muito bonito ela contar que ela desejava ser escritora e que ela escrevia pensando em publicar, e como é que ela se deixava afetar pela realidade, afetar no sentido positivo,
no sentido de ela, em inúmeras passagens do texto, ela fala do sol quente, porque ela catava latas na rua e papéis para vender, a profissão dela era essa, e para vender e para cuidar dos filhos. E como é dura a vida e como é que me dá vontade de chorar, mas ao mesmo tempo me dá uma vontade de luta, de levar a beleza como é a nossa proposta hoje, porque é para a gente dizer que a vida vale a pena e que a gente precisa também fazer parte de algumas lutas, né? Como a gente vê aqui da Carolina, ela diz assim, que as mulheres, as mães, vão à feira, elas, né? Ela fala, cata cabeça de peixe, tudo que pode aproveitar, come qualquer coisa. Tem estômago de cimento armado. Às vezes eu ligo o rádio e danço com as crianças. Simulamos uma luta de boxe. Hoje comprei marmelada para eles. Assim que dei um pedaço a cada um, percebi que eles me dirigiam um olhar terno. E o meu João José disse, que mamãe boa! Então ela fala que as mães da favela vão até a feira para catar os restos. E que tem dias que ela consegue vender a latinha e ela comprou a marmelada. E aí as crianças agradecem comendo. Ela diz aqui numa outra passagem, quem tem fome não tem muita exigência. E tem um outro trecho que ela diz, quando cheguei em casa era 22h30. Liguei o rádio, tomei banho, esquentei comida, li um pouco. Não sei dormir sem ler. Gosto de manusear um livro. O livro é a melhor invenção do homem. Isso uma mulher que morava na favela, mas que foi tocada pelas palavras, tanto as que lia quanto as que escrevia. E ela dizia que ela queria ter uma casa e, de fato, com a venda desse livro aqui, que foi descoberto por um jornalista, ela conseguiu comprar uma casa para os filhos. Sentei ao sol para escrever. A filha da Silvia, uma menina de 6 anos, passava e dizia, está escrevendo, negra fedida? E eles zombavam dela porque ela lia e porque ela escrevia. Olha E isso aí aqui que entra na lindo, questão do gente. sonho também, né? A imaginação, ela imaginava ser uma escritora e ela se transformou numa escritora. Então também o sonho, a imaginação de algo que eu desejo constrói o meu futuro, né? Ela tinha uma perseverança imensa, ela era muito perseverante. E aí é mesmo um diário, 16 de maio, 18 de maio. E aí ela diz assim, a noite está tépida. O céu já está salpicado de estrelas. Eu, que sou exótica, gostaria de recortar um pedaço do céu para fazer um vestido. Olha isso, gente, eu até arrepio. O céu está salpicado de estrelas e eu gostaria de recortar um pedaço para fazer um vestido. Ela tinha uma percepção da realidade impressionante. E ela vai fazendo isso com a gente aqui, nesses altos e baixos da vida, da lida de catar papel, de catar lata, de vender, de não ter que comer, mas observando tudo. Um olhar desejoso pela vida que ela tinha. E o que é que ela tinha de riqueza? O sol que queimava a pele, quando ela descreve aqui que esse sol e as estrelas e o vento e a chuva, tem hora que ela fala assim, o tempo tem 4 estações, uma não briga com a outra, todas são importantes, porque a riqueza dela é o que ela sentia na pele, do frio, da chuva. Ela falava, nem reclamo da chuva, vou escrever um pouco, num determinado momento ela fala assim, vou escrever um pouco porque está chovendo, na hora que parar eu vou catar papel. Sabe? Um desejo pela vida impressionante. Último trecho, Jô. Não tinha gordura, ela queria fazer comida e não tinha óleo, né? Então ela diz, não tinha gordura.
Pus a carne no fogo com os tomates que eu catei lá na fábrica. Pus o cará e a batata. Ela tinha achado esse cará no lixo. E quando ela tinha dinheiro, ela comprava uma coisa só. Então, um dia era feijão, um dia era carne, que é uma carne, né, da mais barata, que ela vai descrever essa carne aqui também em algum momento. E depois as outras coisas ela ganhava de doação. E aí ela Aqui, diz, pus o eu cará e podia a ir batata. comentando aqui, posso ler nos comentários? Só para não perder os Vai, comentários, a participação das pessoas. A tá. Marcela fez uma pergunta. Vivemos hoje uma crise de imaginação? E aí tem comentários aqui falando que saudade de ler mais livros físicos, né? Carolina de Jesus, né? Sensível, O Céu Lotado de Estrelas, né? Que ela via além, muito além do físico, do tempo, exemplo de vida, emoção da Vivi Contagia. Precisamos aprender muito a ver a vida dessa forma. E aí essa pergunta da Marcela, não sei se você quer terminar de ler para Tá. depois Vou responder. terminar aqui é o último fragmento que eu deixei e aí a gente comenta isso. Pus o cará e a batata e água. Assim que ferveu, eu pus o macarrão que os meninos cataram no lixo. Os favelados, aos poucos, estão convencendo-se de que para viver precisam imitar os corvos. Me arrepia também, assim como o céu, que ela falou que quer fazer o vestido, os favelados estão aprendendo a imitar os corvos. Obrigada pelos comentários de vocês. Uai, Jô, vamos falar disso daí que a Marcela está falando. Olha, Marcela, eu acho que Guimarães Rosa tem um trecho que eu não sei se é do Grande Sertão, você vai saber me dizer? Eu não lembro de onde é, mas ele diz assim: quem mói no áspero não fantaseia. Quem mói no áspero, né? Quem tá ali na dureza, quando eu leio esse trecho do Guimarães, eu penso só naquelas paredes de chapiscado que a gente pode ralar o braço e dói muito. Eu lembro disso, sabe? Quem mói no áspero não fantaseia. Eu sempre me perguntei se isso é verdade, porque eu fiz muitas experiências já de encontrar alunos e durezas da vida, assim como a da Carolina. E aí a gente tem uma pessoa iluminada que consegue, né, refazer a vida a partir daquilo que encontra. Eu acho que tem essas coisas de pessoas muito iluminadas que refazem. Eu já vi vários meninos que não tinham bola e pegavam copinhos que encontravam no lixo de iogurte e chutavam fazendo bola. É explorar a imaginação. Eu já vi meninos pobres que não tinham carrinho e pegavam a caixa de pasta de dente e ficavam uma caixa que achava na rua, assim. Então, eu acho que o ser humano deseja transcender nesse sentido dessa busca. Quando eu pego uma caixinha de pasta de dente, eu vi esse menino fazendo isso, era meu aluno, eu tinha uma caixinha na sala e ele pegou a caixinha e ficou brincando de carrinho. E era um menino muito pobre, que não tinha mesmo. O ser humano deseja isso. E eu acho, Marcela, que a gente precisa dar espaço para a imaginação. E quando a gente vive um mundo muito tumultuado, é um perigo que a imaginação fique escondida, mas não que, né, que ela não exista, ela fique escondida. Mas eu acho também que basta uma companhia, basta um toque, basta alguém fazer uma brincadeira que relança tudo. E que a pessoa diz assim, nossa, eu gosto disso, eu quero isso para mim. Então, eu acho que isso é um desafio para nós, adultos, fazermos com os mais jovens, no sentido de nós precisamos decidir imaginar. Eu fico pensando isso. A imaginação está em nós, mas é também um exercício, como a Jo sempre faz comigo, está em nós, mas ela precisa ser suscitada e as companhias, as presenças são fundamentais,
Os adultos são fundamentais nisso. Quando a gente propõe a roda em casa, com os amigos, com os meus pais. Os meus pais começaram a fazer sarau porque nós propusemos, Marcelo e eu. Eles nunca iam pensar em sarau na vida. Minha mãe estudou até a quarta série, Só um mas ela diz comentário da assim, Vânia, ah, que a literatura pode ser essa companhia, né? Você falou que precisa de companhias para imaginar, mas a isso, própria literatura pode ser essa companhia. também. Concordo, né? E Então, aí, assim, continua, só para desculpa. concluir, a minha mãe diz assim, vocês não vão fazer aquele negócio de novo? O sarau de novo? Ela pode não entender, ela não lê, mas o fato de estarmos ali na roda reconstrói o afeto, né? Então, é nesse sentido que quando eu leio e quando a Jo traz essas questões das emoções e do afeto, isso reconstrói uma humanidade. E nós precisamos disso sim, né, Rose? Então, Jo, o que que você acha disso? Nossa, eu também, Fala aí morrendo de também. saudade de saraus. Saraus, rodas de viola, Isso. de música, cantoria juntos. Então, eu penso também nesse lado de que a gente está num mundo muito acelerado, que as coisas muito prontas. Então, né, os livros vão sendo substituídos, joguinhos, né, computador, filme pronto, tudo é pronto, série, né? Quantos adolescentes viciados em séries e que não leem mais, né? Não pegam mais o livro para ler. As próprias crianças, né, já nascem com, né, tem criança que já tem celular, que já tem joguinho de computador e às vezes é uma babá eletrônica, né, para os adultos, que facilita da criança ficar quieta. Mas quanto que esses jogos, né, que essas coisas promovem essa oportunidade de imaginar? Né? Muitos clientes, às vezes criança no consultório, eu vou trazendo para o faz de conta e é como se tivesse que fazer um trabalho para criança de 5 anos voltar para o faz de conta. Não era para ela ter saído já, não era para ela estar adulta já e Exatamente, querendo a não resposta era. certa das coisas, os jogos que ela tem que acertar. Né? Criança e os adultos, igual o Marcelo fez um comentário lá atrás, crianças de 90 anos, todos nós precisamos brincar, todos nós precisamos de imaginar, todos nós precisamos desse lúdico, né? Isso constrói o ser humano. E que antigamente tinha mais essa troca entre gerações, né? Essa convivência, os assuntos, as histórias eram contadas, estava todo mundo presente, as crianças ali participavam. Então, assim, faz parte, é importante essas trocas, né? Esse conhecimento. Eu não vi aqui todos os comentários, né? Marcela, a comunicação ainda é tão direta, tão direcionada a produzir este ou aquele sentimento que a gente arrebate, não precisa imaginar nada, reage fácil, exatamente. Mas é maravilhoso quando leem e percebem a diferença, a maior densidade dos livros se comparados às adaptações dos filmes, séries. Pois é, como que é rico quando você lê o livro, né? E aí se você faz o caminho inverso, você vê o filme e depois lê o livro, não é tão enriquecedor, porque as imagens já vêm prontas para você. Né? E aí os detalhes te fazem imaginar o seu elfo, o seu hobbit, né? A sua floresta, cada um vai imaginar de um jeito, né? Ai, Vivi, a gente tá acabando o nosso tempo, você percebeu? A gente tinha um É, tanto de coisa para ler percebi. mais. Você podia ler aquele trecho, que é lindo demais. Fala De daquele, qual? Da Etty? daquele da realidade, é. Da Etty Willesson. Aí, a Giovana, Nós vamos ter Giovana e que. Alice, esse livro é emprestado, foi Giovana que me indicou. E eu ainda tô lendo, eu vou lendo ele aos pouquinhos, mas eu super me identifico. A gente E vai ter que ele é um marcar outra diário. live, Ah, sempre, né? É fazer um da sarau. Etty. É mesmo, é boa, hein? A gente pode fazer um sarau, clique É, leitura, gente. Olha, isso. convidamos vocês, cada um se prepare e a gente vai fazer essa troca. Não sei como é que a gente vai fazer, mas eu acho que é É, possível. Ai, verdade. meu Deus, 2 minutos. Então vai, lê Então, aí e a comenta. Etty, ela é uma judia e ela escreve esse diário. Então, ela vai escrevendo sobre... E ela é muito introspectiva. O livro do Senhor dos Anéis é muito para a gente imaginar o fora. E esse daqui da Etty é para a gente imaginar o dentro, para a gente se reconhecer nos sentimentos, nas percepções. E aí, olha só o que ela fala.
A realidade para mim não é nem um pouco real. E por isso não consigo entrar em ação, porque nunca entendo seu peso e seu alcance. Uma única linha de Hilke é algo mais real para mim do que uma mudança de um endereço, por exemplo, ou coisa do tipo. Tenho que passar a vida inteira sentada numa escrivaninha, que ela é escritora, ela trabalha com isso. E apesar disso, não acho que eu seja uma sonhadora idiota. A realidade me interessa muito, mas de trás da minha escrivaninha, a realidade me interessa muito, mas de trás da minha escrivaninha, e não para viver e lidar com ela. Para compreender pessoas e ideias, também é preciso conhecer o mundo real e o pano de fundo contra o qual tudo vive e cresce. Que é também esse vai e volta, né? O interno, o externo, o real, o imaginário, como que está tudo interligado. E aí, um pouco depois, ela vai falar da dor de estômago dela. A dor de estômago e a pressão e aquela sensação de aperto por dentro e a sensação de ser esmagada sob um grande peso, certamente são o preço que eu, vez por outra, tenho que pagar pela minha voracidade de querer saber tudo da vida e querer me entranhar por toda parte. De vez em quando é um pouco demais. Um pouco isso, dessa densidade da vida, né? Do gosto, do peso, que não é um peso, é a densidade das palavras, né? Da escrita, dos sentimentos, tudo isso é denso, né? A realidade é densa, a realidade externa, a realidade interna. Enfim, acho que a gente está no nosso esse finalmente. diálogo é fundamental, né? Esse diálogo entre o dentro e o fora. O É integrar, isso. né? Ai, Integrar todas as partes, igual você estava lendo Carolina de Jesus, né? A parte gostosa leve, a parte densa, a parte dura, né? E como que essas coisas também estão dentro da gente, né? Estão na realidade, estão dentro, e que elas precisam ser integradas. Ah, gente, eu me então, senti assim, aqui numa roda de agradecer, né, conversa. Eu Jô? adorei estar com vocês, esse Muito bate-papo, bom. essas trocas, me senti no grupo. E Adorei, aí, ai, que pedir para o delícia. pessoal seguir a gente lá no Clique Leitura, curtir nossas postagens, e a gente pensa em fazer mais conversas, né? Sim, e a gente vai convidar vocês para o sarau, espero que em breve. É, Sintam-se abraçados, sintamos-nos. Então, façamos esse exercício de imaginação e sintamos esse abraço, esse calor desse isso. abraço que desejamos. Muito obrigada a Abraço de todos e UPA. todas. Obrigada, Apertado, Vivi. gente, para vocês. Obrigada, Até a Jô. próxima. Um Até, beijo, pessoal. Lilian. Bem-vinda, que Beijo. bom que você está aí. Tchau, beijos. Ai, meu Deus, eu não vi tudo. Deixa eu ver. Agora Então que vem eu tô aí, antes de eu vendo. fechar, até cair. Vou ver Lide. até cair. E aí eu Isso. vou salvar aqui. Isso. Aí a gente coloca lá também no Clique Leitura, na página do Instagram, e vocês indiquem para as pessoas, Sim, que nos ajudem né? a chegar em pessoas que podem se beneficiar, né, desses compartilhares, dessas belezas. Grande abraço, Isso. Aquiles, Cássia, obrigada. Obrigada, Viu Maria tudo, Vivi? Eliane. Quando você acabar, você fala que Alguém eu está fecho. pedindo o nome do livro. Eu não Ah, esse sei se é o aqui? nome Uma vida do quarto de interrompida. despejo. Ah, não sei. Ah, tá. É, Indica todos. é, Aqui é Eti isso. Willesum, Uma Vida Interrompida. Isso. Ótimo. Sim, bora transformar Então tá sempre. bom. Nós, os outros, a realidade, tudo. A Amanda está dizendo que foi o melhor livro que ela leu na Claudentena. Opa! Aí, gente, já fica a indicação aí. Isso. Obrigada. Então tá. Ei, Lussandra. Que bom. Minha prima Alba também estava aí. Olha só quanta gente Ah, que boa. ótimo. Ah, então vou fechar aqui. Um beijo para vocês, gente. Tá joia. Obrigada. Beijo, Beijo. Vivi. Tchau. Tchau.